frase do dia. Minha solidariedade ao Reinaldo Azevedo, que saiu da revista Veja e saiu da Rádio Jovem Pan. É. Porque o que fizeram com o Reinaldo? Porque o que fizeram com o Reinaldo Azevedo foi uma gravação clandestina, né? Ele conversando com a irmã do Aécio, a Andréia Neves. Mas o Reinaldo... Força, Reinaldo! A RedeTV ainda te atura.